ao lado do monte, recebendo tanto de dentro quanto de fora, viu? Porque a presença do Senhor em cada vaso, em cada local, os faz encher e renovar e trocar o óleo. Precisa trocar, preciso dar o teu melhor aqui. Obrigado, Gabriela, por esse convite. Maravilhoso. Oh, glória. Fica à vontade, se quiser sentar, de pé, à vontade. Vamos adorar o Senhor. Glória. Meu Deus, aleluia. Nunca pare de lutar, isso que eu vou louvar. Glória. O que vem pra tentar ferir? Oh, meu Deus. O valente de Deus. Thank you.
Eita! E quem você acredita, irmão? Deus. Ele é grande. Deus. Ele é terrível na terra. Deus. Deixa ele te usar, glória. Deixa ele operar.